Nossa, que ódio, cara. Que tosco, palhaço. Vai. Opa, meu dedo passou meio na frente da tela, foi mal. Aí vim pegar os dois. Ô, minha perna. Vai. Vai, vocês estão preparados já? Ah, tô vendo. Tô vendo já que vocês estão preparados. Ó, vamos lá nos comerciais e depois a gente volta. Vai, que é. Vai, que é. Vai, que é. Tá bom, cara. Ah, tá feliz. Um, dois, três, e já! Nossa, isso aqui é apoio pro nosso sincronizado, né? Porque olha isso. Sincronizado. Não, eu fiz que eu vou dar risada, não valeu. Nossa, é canete. Não vai. Busca. Nossa, tremei o chão aqui agora, olha. Nossa senhora. Abdominal? Então vai. Faz abdominal, tá bom.